Here it comes! Boom shakalaka! Drop número 3 no ar. Pra quem não sabe o que são os drops, boom shakalaka, são vídeos curtos de 3 minutos de duração sobre um assunto específico que não duraria 8 ou 10 minutos, que nem um vídeo tradicional aqui do canal. Eu tenho 2 drops já lançados, o primeiro sobre a temporada em que o Walt Bellamy jogou 88 partidas e outro sobre BJ Tyler, o jogador que teve que se aposentar após dormir com uma bolsa de gelo em cima do tornozelo. Prometo que é a última vez que eu dou essa explicação. O assunto do vídeo de hoje é: o que Bojan Bogdanovic e Terrence Ross têm em comum? Muito pouco, eles nunca jogaram juntos, eles atuam em posições diferentes e eles têm características de jogo diferentes. Por exemplo, enquanto Terrence Ross pula tão alto, a ponto de ganhar o campeonato de enterradas, o Bojan Bogdanovic pula tão pouco que praticamente não dá tocos na sua carreira. Mas eles historicamente são conhecidos por serem pontuadores natos antes de qualquer coisa. Bogdanovic tem média de 20 pontos nessa temporada, mas de apenas 4 rebotes e 2 assistências. Na carreira, médias de 14 pontos, 3.5 rebotes e 1.5 assistências. Ele só deu 37 tocos em 462 jogos até hoje, média inferior a 0,1. Terrence Ross tem 15 pontos, 3 rebotes e 1 assistência de média nessa temporada e 11 pontos, 3 rebotes e 1 assistência de médias na carreira. Ele até teve um jogo surpreendente de 51 pontos quando ainda jogava no Toronto Raptors. E qual o ponto em comum entre eles? Pois nessa temporada, 2019-2020, ambos conseguiram um jogo com 35 pontos, 0 rebote, 0 assistência, 0 roubo de bola e 0 toco. Pontuadores natos, pure scorers. Muitos arremessos, muitas cestas, mas mais nada para contribuir com o time. Bogdanovic jogou 33 minutos em uma vitória do Utah Jazz em cima do New Orleans Pelicans, chutando 11 de 21 nos field goals, 3 de 9 para 3 pontos e 10 de 10 nos lances livres. Terrence Ross jogou 34 minutos em uma derrota do Orlando Magic para o Miami Heat, chutando 12 de 18 nos field goals, 8 de 10 para 3 pontos e 3 de 5 nos lances livres, e ambos foram incapazes de fazer um que seja em qualquer uma das outras estatísticas. Curiosidade dentro da curiosidade: o único jogador da história da NBA a conseguir mais pontos em um jogo sem nenhuma das outras estatísticas foi o Allen Houston, pelo New York Knicks na temporada 2000-2001. Ele fez 37 pontos em 38 minutos e nada das demais estatísticas. Ele também era um pure scorer, 17 pontos, 3 rebotes e 2 assistências de média na carreira e 2 All-Star Games disputados. Além de ter o melhor nome da NBA, Houston. Esse foi o drop número 3 aqui do Boom Shakalaka. Já estou trabalhando no meu próximo vídeo, que vai ser um ranking bem polêmico. Me aguardem, um abraço e até lá.